Até quem não é cristão já sabe muito bem que quando fala Satanás, quem é o chefão? É o governador das trevas. Ah! E criaram com esta criatura um poder paralelo. Que é um poder paralelo, diz que ele luta contra Deus e que ele persegue os filhos de Deus. Uia, mas como como eu temia isto? E até que um dia eu parei para pensar e li uma expressão de Paulo em que Paulo disse: Deus vos trata como filho. Eu disse: Espera, se Deus me trata como filho, Jesus disse que se eu sendo mau, meu filho pede pão, eu não dou pedra. E se o meu filho pede peixe, eu não dou serpente. Como é que Deus, sendo bom, iria me colocar aqui nesta terra e um inimigo correndo atrás de mim para me pegar a qualquer custo? Esta conta não está fechando. Porque eu não colocaria o meu filho numa escola cheia de pedófilos. Você colocaria o teu? Você colocaria a tua filha nove anos e chegava lá, chegasse para o diretor e falava: tem vaga para minha filha? O diretor, tem. Aquele professor lá é pedófilo, aquele ali é estrupador, e a tua filha vai ficar ali. Você deixaria a sua filha ali e falasse para ela, fica sem comer que você vence o pedófilo. Não corta o cabelo que o pedófilo não te pega. Porque é isso que eu entendia. Olha, eu sou filho de Deus, Ele me ama, deu a vida por mim, mas me deixou aqui à mercê de uma criatura malévola. Ah! E que se eu andar de bicicleta, esse ser me pega. E o que eu acho engraçado é assim. Eu não vejo o diabo no Maracanã. O baile funk, as mulheres seminuas dançando, o diabo também não está lá. Não vejo troca de tiro com bandido, com traficante, o governador com o helicóptero. Não vejo um diabo. A prostituta está lá. O homossexual lá. Eu não vejo um demônio. Também não vejo o diabo aqui. Reunião ordeira. Não vejo Satanás nas igrejas tradicionais. E aonde Satanás aparece? Nas igrejas que invocam o seu nome, mas só quem é pobre. Você já viu Satanás se manifestar no empresário? Já viu? Eu não posso falar o nome deles. Aquele que trabalha no Jornal Nacional, do pessoal lá, aí o bonito me diz assim: "Claro, esses já são dele". Ah, tá. E ele quer a mim que sou de Deus. Então a palavra tá contada errada, porque diz que em mim ninguém toca, diz que eu sou a menina dos olhos dele, diz que dá palma na mão dele e ninguém me arrebata. Diz que eu estou no esconderijo do Altíssimo. O antigo pacto diz que cai mil ao meu lado, dez mil à minha direita. Eu não sou atingido. Ele quer a mim? A mim não dá. Então é essas histórias que se conta aí fora que não fecham. Quando você tem os olhos iluminados, você deixa de ser presa dessa gente. Alô? A igreja. Tradicional evangélica é uma sanguessuga que vive do medo, da culpa e do pânico. Quanto mais medo você tiver, mais dependência terá do pastor, da igreja e do clero. Quanto mais segurança em Cristo, mais liberdade, não com libertinagem, mas uma segurança em Deus de que sabe que ele te colocou aqui, está na palma da mão dele e de lá ninguém te tira. Mas a igreja não quer passar esta segurança. Qual seu app de vídeos curtos?